Com o objetivo de capacitar ainda mais empreendedores e empresários, o Sebrae dedicou uma semana inteira a atividades com o tema finanças. Aproveitando também que é a semana do microempreendedor individual, que está acontecendo em diversas cidades, nós tivemos várias oficinas durante a semana, ainda teremos amanhã duas oficinas e encerraremos a semana com uma palestra sobre inadimplência na sexta-feira de manhã. As atividades são realizadas no auditório da ACIA. Nós acompanhamos a oficina sobre como elaborar o preço de venda do produto comercializado. Nós vamos trabalhar os conceitos de preço de venda, o que que você precisa saber para formular um preço de venda que o cliente possa comprar, que seja competitivo, que gere lucro para a empresa. Então, nós vamos trabalhar os conceitos de preço, de custo, de despesa, custos fixos, custos variáveis e passar para os participantes umas fórmulas de como entender a construção do preço de venda, considerando aspectos de mercado, custos. A oficina atraiu empresários de diversos setores. Para Fernanda, essa foi a possibilidade de saber se está trabalhando da maneira correta e mais lucrativa. Para aprender sobre se o preço que eu estou colocando no meu produto realmente está sendo lucrativo ou não, se ele realmente está atendendo à expectativa da minha empresa. E se capacitar é importante para todos os profissionais, para qualquer pessoa, por mais conhecimento que ela já tenha, é importante ela sempre estar buscando mais conhecimento. Conhecimento nunca é demais. Empresários da região também estiveram presentes. A Daniele soube da capacitação através da Associação Comercial de Andradas. Hoje em dia, com a crise que o país está vivendo, né, a gente não pode ficar para trás. Conhecimento é uma coisa que a gente aprende, nunca ninguém pode tirar da gente, né? Então, eu vim buscar para a minha empresa, para a gente crescer, né, e para conseguir mais mercado hoje em dia. A ideia do Sebrae, não apenas em tempos de crise, é oportunizar aos empresários e empreendedores o fomento dos negócios. A importância é realmente o objetivo do Sebrae, o intuito do Sebrae é qualificar, capacitar os empresários para que eles possam fazer uma gestão mais adequada, a gestão financeira da sua empresa de forma mais eficiente.